famílias, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Como vocês sabem, é sempre um prazer estar aqui com vocês, no nosso bloquinho Vivências na Creche. E o bloquinho de hoje, eu quero começar com um agradecimento a uma menina que eu já considero minha amiga. O nome dela é Pietra. Ela estuda na escola Antônio Magalhães e no estágio 2A. Ela fez esse desenho maravilhoso, que sou eu. Pietra, eu adorei a homenagem, muito obrigado e um forte abraço. Criançada, no nosso encontro de hoje, nós vamos começar com uma história. E essa história, ela surgiu do nosso jardim, que nós construímos juntos no encontro passado. Ela se chama, então, Construindo o Meu Jardim. E é mais ou menos assim. Pela manhã, eu adoro passear no meu jardim. Lá tem árvores, tem matos, tem planta, flor e muito passarinho. Hoje, o dia está ensolarado e o céu está azulzinho. Quando eu olho no chão, encontro alguns bichinhos, como a formiga, que trabalha noite e dia, armazena os alimentos no inverno, sempre em parceria. Observo também uma abelha, que do néctar da flor, ela se alimenta. E bem ali ao lado, ó, está a Joaninha, pelo jeito descansando, bem naquela florzinha. Olho no meio da terra e fico admirado. Uma família de minhocas andando ao meu lado. E bem devagar, caminho o tatuzinho. Ele é pequeno e às vezes fica enroladinho. Bem ali está o beija-flor. Ele voa muito rápido, sua cor é linda e ele também se alimenta do néctar da flor. E ali na árvore está uma lagarta que entra do casulo e sai de lá perfeita. Quando ela sai, ela vira uma borboleta. Que linda borboleta! Ela é laranja, com as pontas das asas brancas e pretas. Pessoal, já é tarde. Eu preciso entrar. Crie o seu jardim como desejar. Se nunca criou um, basta imaginar. Gente, essa foi a história que eu criei a partir do meu jardim. E você aí de casa, criou o seu jardim? Se ainda não criou, faça isso. Desenhe com lápis, escrever, lápis de pintar, guache, canetinha, recorte. Faça o seu jardim com o material que você tiver. Depois, registre e mande para a gente lá nas nossas hashtags Saberes em Casa e hashtag Vivências na Creche Gru. Isso mesmo, porque ao final desse mês faremos uns vídeos mostrando todos os registros de vocês sobre o jardim e sobre os bichinhos de casa, que vocês já estão mandando as hashtags. Então, continue. Bom, lá no início do encontro, eu falei para vocês que hoje nós vamos falar de um bichinho que em uma fase da vida rasteja e na outra fase da vida voa. Vou começar a dar algumas dicas. Uma delas é essa brincadeira que eu vou fazer com vocês, que se chama Lagarta Pintada. Vamos lá? É um, é dois, é três. Gostaram da história? Foi muito difícil criar essa história do meu jardim. Eu espero que vocês tenham gostado e criem a de vocês também. Agora, eu quero fazer com vocês uma brincadeira que dizem que é uma brincadeira tradicional, que se chama Lagarta Pintada.
Algumas pessoas fazem de um jeito, outras fazem de outro. Se você quiser pesquisar um pouquinho mais, você pode entrar no YouTube, você vai encontrar diferentes maneiras de fazer. Eu vou fazer do meu jeito. Vamos lá? É um, é dois, é três. Lagarta pintada, quem foi que te pintou? Foi a velha cachimbeira que aqui passou. No tempo da areia fazia poeira. Puxa, lagarta, aquela orelha. Agora eu vou fazer com nomes. E o primeiro nome vai ser o nome da minha mãe, que é Ivani. Lagarta pintada, quem foi que te pintou? Foi a dona Ivani que aqui passou. No tempo da areia fazia poeira. Puxa, lagarta, aquela orelha. Lagarta pintada, quem foi que te pintou? Foi a dona Janaína que aqui passou. No tempo da areia fazia poeira. Puxa, lagarta, aquela orelha. Lagarta pintada, quem foi que te pintou? Foi a dona Jéssica que aqui passou. No tempo da areia fazia poeira. Puxa, lagarta, aquela orelha. Lagarta pintada, quem foi que te pintou? Foi o velho Eduardo que aqui passou. No tempo da areia fazia poeira. Puxa, lagarta, aquela orelha. Claro que nós não vamos puxar a orelha de ninguém com força, né? É só um gestinho carinhoso. Eu espero que vocês tenham gostado. E aí, pessoal? Gostaram da brincadeira? É muito boa, né? Eu amei. E aproveitando esse papo de lagarta e de borboleta, eu quero que vocês vejam mais um episódio daquele nosso bloquinho de criança para criança. E o episódio de hoje se chama A Maçã da Lagarta. Assistam e depois nós conversamos. De criança para criança. Episódio de hoje, A Maçã da Lagarta. Era uma vez a Verinha, que morava em uma maçã. Ah, como eu gostaria de voar nessas horas. Tudo aqui é tão longe. Terremoto, terremoto! Ah, não! Onde foi parar a minha... Tem como piorar? Sempre tem. Verinha, o que você tá fazendo aqui? Corre pra maçã, menina! Hoje pode chover. Chico, eu perdi minha maçã. Como? Ah, entendi. Gostava tanto da minha maçã. O moço também, mas você está aí inteira. Até que deu sorte, né? O moço também. E agora, como vou viver sem minha maçã? Eu já criei ninhos em diversas árvores que foram derrubadas. Sei como você se sente, mas a vida segue. Pra onde, Chico? Em frente. Você não pode ter medo das mudanças. Eu entendo que mudar quando a gente quer é diferente de mudar quando não tem jeito. Mas mudança é mudança. E pode ser algo... formidável, mesmo quando parece ruim. Vamos procurar outra maçã? Chico e Verinha passaram por muitas maçãs. Verinha não se decidia, mas Chico era paciente. Verinha, por caridade, passamos por 28 maçãs. Fica com essa, ó. Vermelha por fora, branca por dentro, sementes pretas. Mas ela não é muito vermelha, não? É uma maçã. Tá bom, tá bom. Deve servir. Estou me sentindo tão estranha. Verinha, o que você tá fazendo? Dá pra apagar a luz? Vinte e oito maçãs depois e ela vira um casulo? Tem como piorar? Sempre tem. Terremoto! Terremoto! Verinha,
Cadê a Verinha? Moça, você viu a Verinha? Sou eu, Tico, olha! Perdi o medo de mudar. E agora? Tcharam! Estou voando. Tudo que era longe ficou mais perto. Formidável! O céu está abrindo. Não vai mais chover. E eu lembrei que sou um pássaro. Vamos voar juntos! Agora não tem jeito, né? Eu acho que vocês já descobriram qual é o nosso bichinho de hoje. É isso aí, a borboleta, que nasce como lagarta, vai crescendo, sua pele vai caindo, cria novas peles, ela entra no casulo e sai de lá uma borboleta linda e perfeita. E eu estava aqui em casa, pensando nas borboletas, pensando nas cores das borboletas, como elas são maravilhosas e bonitas. E eu, gente, escrevi uma história. Eu vou contar aqui para vocês. Se chama O Balé das Borboletas. Ela é mais ou menos assim. Aqui perto de casa existe o Balé das Borboletas. Hoje tem a apresentação e eu, Eduardo, vou de qualquer maneira. O salão é diferente. Não tem espelhos, não tem paredes e não tem barra. O espaço é aberto. E as bailarinas são elas, as borboletas. Mas também tem vários bichinhos, flores e insetos. Já descobriu onde é? Pode arriscar sem medo. É o jardim da Dona Tuta. Ele é perfeito. Pessoal, o tempo passa rápido e eu já vou indo para lá. Talvez a primeira borboleta já vá se apresentar. A primeira borboleta que se apresentou foi a Tigre Laranja, que nos empolgou com sua postura e sua dança. Ai, como eu adoro a borboleta Tigre Laranja. A segunda foi a Morfo Azul, muito alegre e ativa, nos empolgou de norte a sul. Cada borboleta, uma mais bonita que a outra. A borboleta cauda de andorinha foi espetacular. Amarela e preta colocou-se a rodopiar. A borboleta 88 não ficou para trás. Com suas asas brancas e pretas, ela foi demais. Ai, demais! A borboleta 88, que linda! A borboleta branca estava deslumbrante. Que apresentação nem parecia iniciante. Borboleta branca é muito maravilhosa, né, gente? E a borboleta Júlia mostrou sua vaidade. Com sua cor de fogo, empolgou-nos nessa tarde. Olha a borboleta Júlia como é linda. A borboleta Gema dançou com muito orgulho. O seu amarelado encantou todo mundo. E por último, foi a borboleta olho de coruja, a maior de nós. Que envergadura! Quando abriu suas asas, fomos à loucura. Começamos a dançar e misturamos toda a turma. Todas as borboletas se misturaram. Dança pra cá, dança pra lá, rodopiaram, rodopiaram, rodopiaram e parecia um arco-íris de borboletas lá no jardim da Dona Tuta. Elas são perfeitas. E aqui todas elas se juntaram e se transformaram num belo arco-íris. Vocês gostaram, gente, da minha história? Eu gostei. Espero que vocês aí em casa
também criei muitas histórias, ou com objetos e tecidos, ou apenas com a oralidade, a fala, mas que se divirtam. Um abraço e até o próximo encontro. Sou a professora Joyce e esse é o Brincando que se Aprende, cantinho especial dentro do programa Saberes em Casa, dedicado a você, que está no estágio 1 e 2. Calendário! E aí, já fizeram a marcação no calendário? Hoje é dia 16 de março de 2021, terça-feira. Vamos encontrar o dia 16? Ai, agora deixa eu pensar. Ah, já sei, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Encontrei o dia de hoje. Vou fazer a marcação. Hoje eu vou desenhar uma borboleta. Pronto! E aí, estão fazendo o livrinho de vocês? Eu estou. Está lindo, está incrível. Hoje nós vamos falar de um outro grupo de bichinhos. Eu vou ler uma história. Quero ver quem é que descobre o grupo que nós vamos conversar hoje. Vamos conhecer a nossa história de hoje? Uma lagarta muito comilona, de Eric Carle, da editora Calis. À luz da lua, um pequeno ovo descansava numa folha. Num domingo de manhã, o sol quente chegou e... bloque! De dentro do ovo saiu uma lagarta magra e esfomeada, que logo começou a procurar por comida. Na segunda-feira, ela comeu uma maçã, mas ainda ficou com fome. Na terça-feira, comeu duas peras, mas ainda ficou com fome. Na quarta-feira, comeu três ameixas, mas ainda ficou com fome. Na quinta-feira, comeu quatro morangos, mas ainda ficou com fome. Na sexta-feira, ela comeu uma, duas, três, quatro, cinco laranjas, mas ainda ficou com fome. E no sábado, ela comeu uma fatia de bolo de chocolate, um sorvete, um pepino, um pedaço de queijo, uma rodela de salame, um pirulito, uma fatia de torta de cereja, uma salsicha, um bolinho e um pedaço de melancia. Nessa noite, a lagarta teve uma baita dor de barriga. No dia seguinte, era outra vez domingo. A lagarta comeu uma saborosa folha verde e logo se sentiu muito, muito melhor. Agora, já não era uma pequena lagarta esfomeada. Era uma lagarta grande, bem gorducha. Construiu à sua volta uma pequena casa chamada casulo e ficou lá dentro por mais de 2 semanas. E de dentro do casulo surgiu então uma linda e colorida borboleta. E essa história entrou por uma porta, saiu pela outra. E quem quiser, que conte outra. Agora ficou muito fácil descobrir os bichinhos de hoje, não é mesmo? Quem disse bichinhos que voam, acertou! Como vocês já sabem, eu sempre chamo algumas crianças para fazerem as perguntas em relação aos bichinhos. Mas hoje, a pergunta vai ser feita de um jeito diferente. Ela será em Libras. Quem aí sabe o que é Libras? Libras é a nossa segunda língua oficial. Vocês sabiam? Vocês conhecem alguém que se comunica dessa forma? Libras é a língua usada pela comunidade surda. Muitas crianças da nossa rede são surdas. Por isso é que aqui no programa Saberes em Casa tem esse quadradinho que fica aqui no cantinho. Vocês já repararam? Sabe qual é o nome dessa professora que está lá? Emily! Oi, Emily! A Emily traduz para Libras
tudinho que eu falo. Muito legal, não é mesmo? Nosso programa é muito chique. Ele é transmitido em duas línguas. Quem assiste pelo YouTube pode ver várias e várias vezes o programa. E eu vou dar uma dica, sabe qual é? Assista o episódio de hoje pelo menos duas vezes. Na segunda vez, fica prestando atenção ali, ó, na professora Emily, para ver se vocês conseguem aprender alguns sinais. Ah, e se vocês se interessarem em aprender Libras, vocês já sabem. A cada 15 dias, às segundas-feiras, nós temos um quadro dentro do programa Saberes em Casa dedicado a Libras. Isso mesmo! Libras em Casa, com o professor Rafael. Agora, eu vou propor uma brincadeira com a professora Emily. Certo, Emily? É porque a professora Emily é craque em Libras e eu não. E para fazer a pergunta para essa nossa amiga que vem nos visitar, a pessoa precisa saber Libras. Eu vou ficar lá dentro do quadradinho e a Pro Emily vai ficar bem grandona aqui na tela. Então, vem, Emily! Puxa, que legal! Agora eu estou dentro do quadradinho! Júlia, o que é que você gostaria de saber sobre as borboletas? Oi! Esse é o meu sinal. O meu nome é Júlia. Eu sou surda. Eu estudo aonde? Lá no Crispiniano Soares. Então, estou curiosa sobre as borboletas. Elas, como nascem? Como? As borboletas são insetos voadores. Como vocês viram na história de hoje, ela passa por diversas formas até conseguirem voar. Primeiro, a borboleta adulta, essa que vemos voando por aí, bota seus ovinhos em algum lugar, geralmente numa folha. Depois o ovo eclode e nasce uma lagarta muito faminta, que come, come, come sem parar. Depois, ela cria um casulo e fica ali quietinha até completar a metamorfose. Como diz Ruth Rocha, é preciso ter paciência com as lagartas se quisermos conhecer as borboletas. Tem gente que mata as lagartas porque elas comem muito e algumas plantas acabam ficando sem folhas. Contudo, as borboletas são animais polinizadores. Quando elas passam numa flor e depois em outra, elas acabam carregando em suas patinhas um pouco do pólen. Isso mesmo, quando esses pedacinhos se misturam, a flor é fecundada e só assim nós temos frutos. Algumas plantas só dão frutos, aqueles gostosos que nós comemos, por conta disso. É, porque se não tivesse essa mistura desses pedacinhos que elas carregam em suas patinhas, não teríamos nenhuma fruta. Então, nós temos é mesmo que ter paciência com as lagartas. Agora eu vou passar para vocês um vídeo que está muito, muito acelerado. Vamos ver uma borboleta saindo de dentro de um casulo? Nossa, olha só onde essa borboleta fez o casulo. Viram só? Nem dá para imaginar que uma borboleta desse tamanho cabia num casulo tão pequenininho, não é mesmo? Olha só que borboleta maravilhosa. Agora ela está quase pronta para voar. Depois de sair do casulo, ela precisa esperar as asas secarem. Depois que as asas estiverem sequinhas e bem esticadas, ah, é só ganhar um mundo! Agora você já sabe muito sobre a borboleta. Vamos brincar? Vamos colocar em ordem as fases da vida da borboleta? Vou deixar o link desse jogo para vocês brincarem em casa. Combinado? Vocês vão clicar no link e vai aparecer essa tela. Aí é só clicar em OK. O que acontece primeiro? Ela é uma borboleta? É o casulo? Quem vem primeiro? A lagarta ou o ovo? Ah, é verdade, a borboleta nasce do ovo. Então, vou colocar aqui no número 1. Depois que ela sai do ovo, ela entra no casulo? Não, né? Lembra da história? Ela vira uma lagarta. E ela come, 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 come. E vira borboleta? Posso pôr a borboleta aqui no número 3? Não, né? Ela constrói o casulo e fica quietinha lá um tempão. Ah, agora ficou fácil, né? Vamos colocar aqui a borboleta no número 4. Vamos ver se nós acertamos? Uhul!
Poesia As Borboletas, de Vinícius de Moraes. Brancas, azuis, amarelas e pretas, brincam na luz as belas borboletas. Borboletas brancas são alegres e francas. Borboletas azuis gostam muito de luz. As amarelinhas são tão bonitinhas. E as pretas, então? Oh, que escuridão! Vamos colocar em nosso caderno de leitura? Ai, eu já tenho uma ideia incrível! Vocês sabem o que é origami? Origami é a arte japonesa de dobrar papéis. Vamos transformar um quadrado, sabe em quê? Numa borboleta. Vamos ver? Ai, eu adoro essa poesia de Vinícius de Moraes. Ela não é linda? Para fazer a ilustração, nós vamos precisar de quadrados nas cores das borboletas da poesia. Brancas, azuis, amarelas e pretas. É muito fácil fazer essa dobradura. É só pegar o quadrado e dobrar ao meio. Assim. Vamos fazer isso com todos os outros? Pronto! Agora vamos colar de forma que pareçam borboletas. Tcharam! Olha só como ficou incrível! Ai, as borboletas são lindas, não é mesmo? Mas agora vamos falar sobre o segundo bichinho que apareceu na nossa lista. As mariposas. Ai, eu acho que vou precisar da ajuda da professora Emily de novo. Júlia, o que é que você gostaria de saber sobre as mariposas? Eu gostaria de saber se as mariposas e as borboletas, elas duas, são da mesma família, certo? As mariposas também são insetos voadores e polinizadores. Assim como as borboletas, elas também passam pela metamorfose. Do ovo também nasce uma lagarta faminta, depois ela faz um casulo e de lá nasce uma mariposa. Júlia, as mariposas e borboletas são da mesma ordem. Podemos dizer que são do mesmo time. Mas elas possuem muitas diferenças. A maioria das borboletas gosta de voar durante o dia, enquanto que muitas mariposas preferem a noite. As mariposas costumam deixar suas asas sempre abertas e as borboletas elevadas. As antenas também são diferentes. As antenas da mariposa parecem penas, enquanto que as antenas das borboletas parecem fios. Precisamos ter cuidado com as lagartas, tanto de borboletas quanto de mariposas. Se você avistar uma lagarta colorida ou com pelinhos, fique longe, pois podem ser venenosas ou queimar. Vamos colocar a mão na massa? O desafio é desenhar usando elementos da natureza. Quais bichinhos do nosso jardim será que conseguimos montar com as coisas que coletamos? Mas antes de sair por aí em busca de folhas, gravetos e pedrinhas, vamos prestar atenção em algumas coisas importantes? Na coleta, nunca arrancar nada das plantas. Pegar sempre o que já caiu. É legal observar as formas da natureza. Tem folhas que são grandes, folhas que são pequenas. A textura das folhas muda bastante, os tamanhos também, as cores. Nem toda folha é igual. A gente faz, mas não cola, não precisa colar. É só usar a imaginação e ir montando as coisas. Depois, é só devolver tudo para a natureza. Se a gente colar, pintar, usar cola quente, nós estaremos poluindo o meio ambiente. Olha que divertido brincar de montar as coisas. Vou mostrar outros exemplos. Até a minha mãe entrou na brincadeira e fez essas fadinhas. Olha só, já fiz a minha montagem. Gostaram da minha borboleta? Descobrimos muitas coisas sobre as borboletas e as mariposas, não é mesmo? Vamos fazer algumas páginas do nosso livro? Como eu já falei, vocês não precisam fazer todas as páginas. Escolha o bichinho que você mais gostou do dia de hoje, combinado? Mas, se você quiser, você pode fazer as duas páginas. Olha só como ficou as páginas de hoje. Borboletas e mariposas. Eu já falei para vocês que eu amo desenho de criança. Ah, eu adoro ver o desenho que vocês fazem. As crianças desenham muito melhor que os adultos. Por isso, eu pedi para a Alice fazer os desenhos. Olha só a borboleta que ela fez.
E olha a mariposa, ela prestou atenção inclusive no formato da antena da mariposa. Como todo mundo aqui de casa está participando da construção do livro, eu perguntei para o Arthur o que ele gostou de descobrir sobre as borboletas. Como ele não sabe escrever ainda, eu escrevi para ele. Ele disse assim: as borboletas são incríveis. Eu vi uma mariposa marrom. Vamos ver quantos pedacinhos tem a palavra borboleta? Borboletas. Quantos pedacinhos? Borboletas. Mas nós temos quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a palavra mariposa? Mariposa. Quantos pedacinhos? 1, 2, 3, 4. 4 pedacinhos. Mas nós temos quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras. Nosso livrinho está ficando incrível, não é mesmo? Continue mandando fotos, vídeos, áudios. Ah, e não esqueçam de postar nas redes sociais com a hashtag Saberes em Casa. Um beijo, até quinta-feira. E já sabem, né? É brincando que se aprende. Thank you.